Foram 3 meses de muito conhecimento e novidades. Todos esses participantes são deficientes visuais, mas isso não foi impedimento nenhum para que eles brilhassem nas oficinas. O projeto Mãos em Movimento é do Núcleo de Convivência do Centro de Apoio Pedagógico e Atendimento às Pessoas com Deficiência Visual de Francisco Beltrão. A ideia é que as pessoas cegas deste núcleo, né, que se tornaram cegas ou nasceram cegas, que elas possam realmente empreender, né? O projeto, que contou com o apoio do Sicredi, SESI Senai, Sebrae, Sala do Empreendedor e Ítalo Supermercados, disponibilizou diversas oficinas. O produto escolhido para a produção foi o bolo em pote. Ensinamos uma massa de chocolate, uma massa branca tradicional, recheios também brancos tradicionais, brigadeiro, beijinho. Colocamos algumas ideias de complemento no recheio. Eles também interagiram muito com a gente, pedindo, né, dando ideias de quais recheios utilizar. Então, além do que a gente trouxe para eles, eles também indagaram, perguntaram o que eles também poderiam fazer a mais. Então, foi uma troca bem legal, assim. E por aqui o aprendizado foi além. Os professores tiveram que se reinventar na forma de ensinar. Por essa questão de muitos serem baixa visão e outros cegos total. Então a gente tem que trabalhar muito a parte do toque, né? Então tudo para eles é muito sensorial. Então a gente trabalha toda a parte sensorial. Desde até o toque mesmo, mas também tem a parte da audição, né? Que eles precisam, às vezes, escutar ali uma batedeira, como é que faz, né? O som, como é que vai mudando. O toque para você sentir ali o ponto de um brigadeiro, até o ponto da massa, tem várias texturas. Então é muita questão de toque, textura, audição, então é tudo sensorial para eles, né? Além da prática na produção dos bolos, os alunos também participaram de formações sobre empreendedorismo e crédito, com o objetivo de estimular a autonomia e independência da pessoa com deficiência visual, para que sejam protagonistas também nos negócios. Claudemir e a Mari participaram juntos do projeto. Eles são casados e buscaram nas capacitações, além de uma alternativa de renda, uma forma de superação a muitos mitos impostos pela sociedade a cegos e pessoas com baixa visão. Mostrar para as pessoas da nossa capacidade, que apesar de nós não enxergar, nós temos condições de fazer muita coisa. Agora, o próximo passo é produzir e disponibilizar os bolos aos mercados. A gente quer colocar os nossos produtos na área de venda, né? E agradecer por ter esse lugar ao sol, como todos querem ter, né? Lugar ao sol que a Jane Pazucci já conquistou na produção do crochê. Ela possui baixa visão e foi a professora na primeira etapa do projeto. Eu me distraio no crochê. Se não fosse o crochê, eu não sei, porque eu não consigo fazer outras coisas assim, né? O crochê eu já sei fazer, já me distrai bastante. Uma das alunas da Jane foi a Maria Gritti. Cega há 20 anos, encontrou de ponto em ponto uma nova forma de visão. É uma terapia, é uma coisa muito boa. Eu gosto muito, eu me superei bastante fazendo crochê. Sabe? Eu fico... Nossa, pra mim até emocionante, viu? No escuro, assim, ó, saber que eu que tô fazendo crochê. Uma escuridão imensa e eu consegui.